Oi, gente, acabei de acordar, vida real, tô aqui na minha cama ainda, e olha minha cara, minha mãe acabou de me acordar porque falou que o rapaz vai mexer na porta do meu quarto, então eu tenho que sair antes que ele comece a mexer, porque se ele mexer eu não saio mais desse quarto, porque eu não vou poder pisar. Então, ela também tá lavando roupa, vou mostrar pra vocês como é que ela tá conseguindo lavar roupa naquele cubículo pequeno que tem naquela área. Ainda tem poeira, tem vento, tem um tanto de coisa. Meu cabelo todo feio, ignore vida real. É isso, gente. Eu mostro pra vocês como é que ela tá quando ele lava a roupa. Agora eu vou levantar, né? Antes que esse homem chega e eu fico presa nesse quarto. Bom, gente, ela conseguiu lavar a roupa. Eu cheguei lá, ela tinha lavado uma boa parte, né? Porque ela começou bem cedo. E essa câmera tá muito suja. Mas enfim, ela conseguiu, tava lá lavando, tinha muita roupa e nem tava ventando ainda, porque começa a ventar umas 8 horas. E isso aí era umas 7 e pouco. Um challenge pra vocês. Aí eu também tive, né, gente, que lavar roupa, pôr a mão na massa. Aí é pôr a mão na água, né? Bem cedo eu já mexi com água fria. Até nublou, achei que era por conta disso, que eu quase nunca acordo assim cedo pra fazer isso. Quando eu acordar, já terminou. Bom, a gente já lanchou. E aí, a gente volta os tapetes, né? Pra lavar. Olha ali meu look, que legal. E aí, não tá conseguindo mostrar a minha cara por causa do flash que tá escuro. O look dela. Gente, foi muito engraçado aí na primeira parte que eu falei assim, ah, vou me arrumar antes que o homem chega. Eu parei de gravar, ele abriu o portão. Tipo, só foi parar de gravar, ele chegou. Eu tive que arrumar nas pressas, tá? Eu dediquei meu tempo pra fazer a intro em vez de me arrumar. Agradeçam. Já deixa o like. Gente, olha esse tempo, nublou. Nublou. Ali tá assim. Mas aqui tá tudo nublado, gente. Tanto tempo que não ficava assim. Era só sol e vento. Mas agora, olha este tempo. Dizendo o menino que lá mais pra frente tá muito escuro. E acha que vai chover. Chuva do caju ou é chuva da manga? Mas, gente, eu tô chocada. Eu até brinquei com a mãe. Será que tá chovendo só porque eu acordei cedo e tô lavando roupa? Mas, gente, eu tô chocada com esse tempo. E as roupas já estão aqui no varal. Eu vou lá pra frente olhar o gás, porque se você não entende o que é olhar o gás, eu expliquei em outro vídeo, tá? Então é isso, eu tô indo pra lá. Oi, gente, voltei. Oi, gente. Voltei, eu tinha sumido porque meu celular tava carregando. Então eu tô aqui agora fazendo... É, gente, como vocês viram, deu ruim logo que eu coloquei meu celular, viu? Tipo, bem na hora, isso daqui tá cheio de água, de arroz, ó. Inclusive, gente, meu Deus, que arroz sujo, viu? Porque eu tô na 9, meio de água preta, quase. Aí, neste momento, eu ia colocar água lá. Meu celular caiu na hora. Imagina a bagaceira. Nossa, velho. Coloquei aqui no tanque. Porque se cair, acho que não cai, não, né? Mas tô fazendo almoço e eu cozinhei o feijão. Não mostrei porque eu já tava carregando. Aí eu cozinhei o feijão. Agora eu tô fazendo arroz. Vou fazer. E vai ter arroz, feijão e macarrão, eu acho. Aí a água do macarrão já tá fervendo no fundo. E eu só falo isso, misericórdia. Tem que parar de falar isso. Gente, assim está agora. Eles colocaram o rodapé aqui. Falta rebocar, né? Tipo assim, ó. Ali, é, ali tá faltando, entendeu? Vem passar assim, e depois minha mãe quer criar a cor da mesma tinta da parede pra pintar, mas não vai ficar feio, né? Aí ali não tem. E aqui já colocou a junção, ó. A divisão dali pra cá ficou assim. Aqui minha mãe não quis, né? Pôr ali no banheiro, nem aqui no meu quarto, nem ali. Só aqui no quarto dela.
Colocou ali, falta ali, né? Gente, ele arrancou pra valer, viu? Se minha mãe não conseguir criar a tinta da mesma cor, isso aqui vai ficar ridículo. Gente, minha mãe colocou aí pra fazer macarrão com açafrão. Normal eu ainda não sei fazer lá. Ficou com fazer com açafrão, meu Deus, não estou dando conta não. Gente, a dica que eu dou pra vocês é colocar sal quando for cozinhar o macarrão, que ele fica soltinho, fica todo grudado. Agora eu não vou fazer não. Mãe que vai fazer pra me ensinar e ensinar vocês. Vai, coloca aí. Sabe, colocou o que aí? Açafrão, pimentão, cebola, alho. Esse foi o resultado, a gente tá brilhando, que tá com flash. Com flash é melhor, eu acho. Ficou assim, é só mexer, mexer, aí vai fritar um pouquinho, tá? Fica assim, gente. Não tem molho, não tem carne, aí aqui, sempre aqui em casa faz com açafrão. Deixa o canal nessa alegria, nesse canal também a gente ensina vocês, entendeu? E Laura, para de mexer minha faca, que você é criança. Bom, e minha mãe tá me feitando as madeiras. Eu não sabia pra que era, gente. Tava muito curiosa. Ela disse que eu nunca ia imaginar. Então eu tava esperando ela terminar, né? E tem um tanto de vasinho pra lavar. Relevem. Até que chegou a tão esperada hora. Ela terminou e falou pra mim lá, né? Fechou a porta, né, e tal. E eu estava muito curiosa. Filma a minha reação primeiro. Depois eu mostro pra vocês. Aguenta o coração. E eu fiquei chocada. Nossa! Minha mãe queria colocar a cama, tipo, no canto. Só que aí os travesseiros não iam ter como ficar em pé. Aí ela pegou três madeiras, pintou, como eu mostrei. E pendurou aqui. Que chique, tipo uma cabeceira. Nossa! E deu as mudadas aqui nos trem dela. Ficou muito chique, viu? Menino. Ela é cheia das criatividades das gambiarras. Aí já era mais tarde, umas 3 horas, e minha mãe começou a lavar o fogão. E eu e Laura tava comendo um pão com suco de limão. Mas a gente não tava folgada não, tá, gente? Aí eu também fui lavar. Depois minha mãe lavou, afinal, né? Mas eu tava fazendo outras coisas, que daqui a pouco vai aparecer pra vocês. E eu fui encher a lata, tipo, foi tudo na minha cara, gente. Mas enfim, né? Fazer o quê? Aí eu falei pra vocês que eu ia fazer uma coisa. Eu tava lavando a chama do fogão, enquanto isso minha mãe já tava colocando os trem tudo de volta na geladeira. E a bagunça que tava essa área, o tanto de vasilha pra lavar. Ô, preguiça, ô, cansa. Nossa, tava muito cansada, gente. Só queria fazer um estrado e tudo ficar pronto. Aí era nós enterrando. Vou fechar um forro. A gente tirou e não sabia mais pôr. E aí já era de noite. E a gente... Era, deixa eu ver quantas horas. 6h25. E eu fui fazer um miojo pra gente jantar, lanchar, né? Porque nós estávamos com muita fome. E eu tinha varrido o chão pra... Dá, né, assim, tirar um pouco da sujeira. E tinha... Tava bagunçado? Tava, mas tá melhor do que antes. E o tanto de vasilha de água pra encher, porque nós bebemos muita água. O galão, até o galão secou. Tinha água em canto nenhum. E aí tava tudo sujo, que a gente ia limpar no outro dia. A geladeira tá limpa, o fogão tá limpo, essa fruteira aí tá limpa. Esse armário tá limpo, só esse que faltou limpar. Olha a sujeira disso, gente. O sapato quebrando, tava preto. Tava bagaceira. E eu lavei as vasilhas. Não lembro, gente. Foi eu, foi a minha mãe, mas enfim. Acho que foi eu, mas minha mãe. Eu comecei e ela terminou. Porque faz tempo que esse vídeo tá gravado, então eu não lembro direito. E olha esse pôr do sol, gente. Eu amo um pôr do sol, acho que já perceberam, né? Quarto do vídeo eu mostro eles. E minha mãe também pegou a sopa do varal. E tinha um lixo aiado ali, meu Deus.
E é isso, gente. Tá melhor do que antes essa bagunça. Bom, a gente chega ao fim, né, da quarta parte. Minha boca toda brilhosa, porque tá toda ressecada. Eu passei o trem aqui pra ver esse negócio. Enfim, o vídeo chegou ao fim. Aguarda a próxima parte, a gente tá muito cansada. Amanhã minha mãe ainda vai trabalhar, então aguarda a próxima parte, que vai estar cheio de coisa, porque amanhã tem muita coisa pra fazer. Eu vou gravar tudo pra vocês. É isso, gente. Tô muito cansada. Até o próximo episódio, capítulo, dia, parte, vídeo, tudo. Tchau!